Fala aí. Então, tá aqui, tá ligado? Ele tá também com a Havaiana azul. E olha só. Pra ver se aqui tem certeza mesmo que é ele. Posso executar a missão, chefe? Eita, salvou. Fala aí, beleza, chefe? Então, ele tá aqui, ó, de bermuda azul, azul e branca, cabelo com reflexo. É, tá cabelo com reflexo. E ele parece bonitinho, é. Posso executar a missão? Cara, cadê o moleque, mano? Cadê o cara, mano? Meteu o pé, mano. Meteu o pé, câmera, mano. Cara, chega aí, mano. Chega aí, mano. É zoeira, rapaz. Relaxa. Chega aí. Fala aí, chefe. Beleza? Beleza. Tranquilo? Tudo tranquilo por aí? Então, chefe. Cheguei aqui agora, cara. Tá com a bermuda cinza. O som grande, forte. Tá me olhando aqui de cima e embaixo e tal. É esse russão mesmo, chefe. Grandão. Posso executar a missão, chefe? Chega aí, mané. Chega aí, mané. Chega aí, zoeira, mano. Chega aí, pô. Chega aí, pô.